vai passar daqui a pouco no Tanglang lá, que é a segunda passagem motorizada mais alta do mundo. E é aquela estrada que a gente vê, subindo toda a montanha, cortando o Himalaya. E aqui está nossa... o ônibus vindo aí, subindo. Dá uma curtida visual aí, que espetacular, né? Mais de tudo na vida. Está no coração do Himalaia, 5.328 metros.